Oi, eu não sou quem você pensa. Por isso, a minha vida na favela é um desastre. Boa sorte! Viver na favela é uma experiência nova a cada dia. Tem tanta gente aqui que fica... Oi, gato. O que você tá fazendo aqui? Eu quero ver o que você sabe. A gente espera você lá no campo. Você não acha que a noite na favela é muito romântica? Você não acha que a noite na favela é muito romântica? Oi, espero que você não tenha esquecido do nosso encontro hoje. Te espero às 9 em ponto. Tchau! Ih, esqueci completamente! Tenho que correr!